galera. Seu marrom. Força. Deixa eu jurar que tinha vindo um, ó. Era um buzo. Ei, galera, o lago está virando buzo. Achar que era um, vim atrapalhar aqui. Curti, aí, galera, puxando mais outra. Puxando as últimas. Nessa, véi. Nessa. Perceba. Guerreiro da pesca. Nós somos guerreiros. Nós somos mesmo. Eu faço diferença. Se eu não tivesse aqui, não tinha pegado esse pé. Pareceu o ferro de gomar. Ferro de goma. Aí. É, irmão da vaquinha, ó. Irmão da vaquinha, ó. Ai, caramba. Ai, meu Deus do céu, é massa a lombra dessa. Ferro de goma, é. Thank you.
bolsa. Nessa. Só xisco. É só o xisco. É, meus amigos, a situação. Fala aí galera, tamo aqui ó. Tá ok, mano? 45 manzoar em cima, indo aqui pra fora, correndo aqui cerca de 10 km por fora da onde nós tava. Eu vou mostrar pra vocês aí uma raridade aí. Uma raridade que apareceu hoje. Aí galera, quem apareceu hoje aqui, ó, uma espécie lá de fora, ó, a gente conhece como goiamum, né, siri goiamum, lá de fora, aqui. Esse siri aqui é de águas profundas, galera, muito aí bonito. É o irmão do caranguejo real. É o que, babi? Caranguejo real. Aí. Olha o jeito dele aí, essa espécie aí, ó. Ele já é pupirão. Apareceu a Margarida. Ah, não, cara. O gato do maninho. É o que eu vi. Essa história vai rolar, viu? Essa história. Siri quer ir-se embora, cara. Aí, galera. Esses aqui, meus amigos, tão difícil. Esses aqui, ó. Tá difícil. Tá difícil pegar essa qualidade aqui, ó. Graúdo. Eu ia mandar um alô aqui pro meu amigo Milton Lima, do canal Pesca Abençoada, bora comer lagosta, Milton Lima. E é isso aí. Mandar um alô aí pra todos aí do grupo Guerreiro da Pesca. Meus amigos aí também do grupo Guerreiro do Mar, queria mandar um alô aí pro meu amigo Josimar. E Gilmarcinho, né, do Guerreiro do Mar. E é isso aí, galera. Toda a rapaziada, meu amigo Pelezinho. Seu Cirilo lá de Camucim, sempre acompanhando aí o Guerreiro da Pesca. Pra quem, seu Cirilo? Ó, é pouco, nós estamos mudando, ó. Atrás dos grandão. E é isso aí, meus amigos. E aí, galera. Vai rolar aquele pirão. Vaquinha. Biquara. O cavalo tá dormindo, ó, lá na frente, ó. Vamos que vamos, galera. Ó o pirãozão aí, ó.